Oi, gente! Tudo bem com vocês, meus amores? Bom, gente, o vídeo de hoje é um vlog, né? Bom, pra quem não sabe, eu tenho dois canais e o outro canal chama Natália Lima, Dona de Casa, onde eu tento mostrar um pouquinho de como é a minha vida fora desse mundo de beleza. Então, hoje eu vou postar um vídeo aqui nesse canal e depois vocês correm lá e se inscrevam no meu outro canal para vocês acompanhar um pouquinho de como é a minha vida aqui, como é a minha rotina. E bom, gente, eu espero muito que vocês gostem do meu canal. Se inscreva lá, deixa o seu like, deixa a sua mensagem. É sempre muito importante ter a companhia de todos vocês, tá? E depois, gente, o link eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo para quem ainda não é inscrito lá no meu canal. E agora chega de conversa e vamos lá ao vídeo. E eu espero muito que vocês gostem. Bom, gente, hoje já é outro dia. E agora, gente, eu vou mostrar pra vocês. Eu estou arrumando finalmente o meu cantinho, né? Onde vai ser as gravações do canal da Flor do Oriente. Deixa eu olhar meus dentes, tá sujo, que eu tava comendo bolo. Então, meus amores, eu vou mostrar pra vocês aqui como que anda as coisas, né? Nada fácil. Vocês já perceberam aqui a cara da pessoa, né? Vou mostrar aqui como que anda as coisas, ó. Tem até um sutiã jogado ali, porque o negócio tá bagunçado mesmo. Tem as minhas coisas aqui, ó. E eu já dei finalmente uma boa arrumada no meu guarda-roupa, né? Provisoriamente, gente, porque eu pretendo derrubar tudo isso aqui e ali e fazer um closet aqui, sabe, gente? Mas isso vai ser bem futuramente, porque eu ando muito cansada e eu quero tirar aí pelo menos uns 6 meses de descanso de mudança. Então, meus amores, ó. Ui! Ó, eu arrumei tudo aqui, as minhas roupas, coloquei as minhas caixas ali que todas amassaram na mudança. Roupa ali em cima que eu não uso, chapéu, cinto ali dentro. Coloquei as minhas blusas aqui, blusas de frio. As calças, camiseta, enfim. Aqui, ó, eu separei roupas bermudas, roupas de praia, bermuda pra ir na praia, tudo coisa pra praia e academia aqui, gente. Por quê? Porque como eu vou sempre na praia, então eu já chego aqui, pego e tá tudo certo. E aqui tá as minhas blusas, casacos de frio, tá? Tô arrumando assim, né? Ali atrás ainda tem uns espaços que eu vou preencher provavelmente. E aqui é a região do guarda-roupa. Aí depois é só fechar a porta, tá vendo? Essa porta é tipo uma sanfona, ó. E elas fecham em duas, tá vendo? Meninas, bom, donas de casa, agora eu vou começar a arrumar aqui. Eu quero deixar hoje pelo menos mais ou menos arrumado. Eu comprei uma mesa de computador, ela ainda não chegou. E ela vai ficar aqui bem nesse lugar que eu estou. Eu quero mostrar para vocês uma coisa que eu vou fazer. É uma ideia que eu tive. Esse armário aqui, ó. Ui! Esse aqui é um armário que eu tinha na minha cozinha lá no apartamento. E ele não tá muito novo, mas também não tá velho, nem ao ponto de ser jogado no lixo. Então, o que que eu vou fazer? Customizar ele. Eu vou retirar essas três partilheiras aqui, essas três portas de cima, e vou deixar as de baixo. A princípio, eu tava pensando em arrancar esses puxadores e colocar outro, mas eu acho que eu vou deixar assim mesmo, né? E aí, só vou tirar aqui em cima, porque eu quero deixar como um aberto, ó. Ixi, Maria, tá tudo sem os negócios, tá vendo? E aí, eu quero deixar ele só com as divisórias, eu acho que vai ficar bom, né? Isso é coisas de donas de casa, né? Que tem que improvisar. E aí eu pensei, dar eu não vou dar. É vender também não vou. Jogar também não vou. Então, por que não customizar, né? Eu ia precisar de um armário assim mesmo, então eu já resolvi trazer para casa nova, né? Tem gente que fala assim, casa nova, vida nova, tudo novo. Não, gente, as coisas não é assim, né? As coisas ultimamente tá caro, a gente tem que trabalhar muito para conquistar tudo, enfim, né? Então, vou customizar, vocês vão ver como que eu vou fazer. E vocês estão notando que eu tô cansada, né? Tô, gente, muito. Mas eu preciso gravar esses vídeos pra vocês verem, né? Porque lá no futuro eu também posso estar assistindo o vídeo que eu estou fazendo aqui hoje pra vocês, tá, dona de casa? Então, eu vou, ai, trabalhar.
Gente, hoje eu estou montando as coisas no meu quarto de vídeo e eu estou montando a minha mesa de computador. Eu até pedi ajuda do meu filho, mas tá difícil. Ó a bagunça que ele me deixou aqui. Aqui tá, ó. Quanta coisa que eu tenho que fazer. Vê se pode isso, né? Ah, eu preciso montar logo essas coisas e eu não posso ficar dependendo de ninguém. E aí, eu tô montando sozinha. Eu vou deixar ela bem aqui nesse lugar. Ainda falta colocar a cortina, que quem vai fazer isso é meu esposo. E eu vou deixar aqui, ó, nessa região. Nesse lugar aqui, né? Eu pretendo deixar. Terminei de montar essa escrivaninha, onde vai ficar meus computadores de gravar vídeo. Olha só, olha a bagunça também que ficou por aqui, né? Ave Maria, e meu filho ainda veio fazer sujeira. Olha só, ela tem esse vidro, tem essas duas gavetas, tem uma outra gaveta. E aqui embaixo é para você colocar o teclado. Linda, não é? Nem acredito que eu... consegui montar, gente. E agora eu tô tão cansada que é só Deus na causa. Eu vou terminar de limpar essa sujeira, porque amanhã é dia de jogar tudo isso no lixo e cuidar, né? E torcer que a pessoa venha instalar meu ar-condicionado quanto antes, porque eu não tô me aguentando aqui de tanto calor. E é isso aí, gente. Vamos ver o que dá pra gravar aqui agora pra vocês. Dei uma catada aqui na sujeira, já desci com as caixas e ficaram todos esses pedaços aqui de sujeiras, né? E eu queria mostrar pra vocês um aspirador que eu ganhei pra testar. Eu vou mostrar já pra vocês ele. É esse aspirador aqui, ó. Ele é muito... ele é um dos favoritos do momento. Limpa, dizem que limpa muito bem. Tem aqui alguns acessórios, ó, escovinha, esse aqui pra tirar sujeira de cantinho, o carregador, tem esse aqui que é pra você colocar o suporte na parede. E eu vou testar limpando toda essa sujeira aqui, tá aqui a vassoura, mas eu vou testar ele, eu já montei, eu peguei e deixei ele bem aqui, ó, porque eu queria testar. E montar pra vocês, gente. Olha só. Olha só como que ele é, ó. A marca dele é essa marca de Dibia. E esse aspirador, gente, ele é lá do site da Banggood. Eu vou deixar o link desse aspirador na descrição pra vocês, se caso vocês quiserem ter um desse. Ele desmonta, é bem facinho de utilizar. Gente, esse aspirador... ele é muito fácil de montar, eu ainda não utilizei ele, eu vou usar agora.
E ele é carregável, então assim que você tiver usado, você coloca ele para carregar. E eu também ainda não carreguei, mas eu queria um aspirador assim que me deixasse com a coluna mais reta, porque vocês sabem que eu tenho problema de coluna. E agora vamos testar isso aqui para ver se vai funcionar, né? No manual também tá dizendo que tem luz. E vamos lá, né, gente? Limpar isso aqui. Ó. Limpa bem, por enquanto. Vamos ver a outra velocidade. Olha. Aspirador, e super vale a pena, sabe por quê? Eu tinha um que eu paguei muito caro e ele não retirava sujeiras grandes, somente pó, e ele era muito chato porque ele não pegava nada grande. Isso me irritava um pouco, porque às vezes eu ficava com preguiça de catar plástico, coisinhas assim, sabe? E esse aqui ele recolheu tudo, tá tudo aqui a sujeira, e é muito simples. Depois de você usar, é só você retirar e jogar no lixo. E ele é bem legal que ele tem uma luz aqui na frente que você consegue enxergar tudo, né, removendo a sujeira. E ele é muito bom também porque você consegue ter uma posição reta, ó, tá vendo? Eu super amei mesmo, e vocês vão me ver muito utilizando esse aspirador aqui. Gostei bastante. Agora eu vou colocar ele pra carregar, que eu ainda não carreguei ele desde o dia que eu peguei, né? Gostei muito, gente, sério mesmo. E eu vou deixar o link na descrição pra vocês. É lá do site da Banggood, tá? Então, se vocês estiverem interessadas ou interessados, pode comprar, que super vale a pena. E o meu chegou super rápido. E agora, gente, vou terminar aqui de arrumar mais ou menos esse quarto, porque o negócio tava sujo. O meu chão ficou totalmente limpo, limpíssimo mesmo, gente. Tirou toda a sujeira. E eu gostei muito dele, com certeza ele vai me ajudar bastante, esse aspirador aqui, tá bom? Agora eu vou tirar o meu computador da caixa e colocar ele ali. Já tem muitos dias que eu não uso esse computador, gente. Vamos montar, porque é daqui que sai o conteúdo de vocês. E aí, gente, o que vocês acharam do meu vídeo? Gostou aí um pouquinho de ver como que tá sendo a minha vida aqui? É, gente, vida de dona de casa não é fácil não, não é? Se a gente ganhasse por isso, nós mulheres estariam milionárias, não é? Mas enfim, gente, essa é a vida que Deus nos deu. Mas graças a Deus que a gente ainda tem uma vida, né? Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva nesse canal, né, da Natália Lima, dona de casa, que sou eu mesmo. E aí, vocês que estão acostumados a me ver como é rotina de beleza, mas eu também tenho uma rotina de casa. E hoje eu quero compartilhar com vocês um pouquinho, tá? O link do vídeo, o link do aspirador também tá na descrição, se caso vocês estiverem interessadas. Já tem muito tempo que eu gravei esse vídeo e, gente, eu estou usando todos os dias esse aspirador e super dá certo pra mim, ele limpa bem. A única coisa, assim, que eu tô sendo sincera, é que ele não é muito bom pra limpar tapete, sabe? Ele não tem tanta força, mas o chão, gente, em si, limpa aqui é uma beleza. Gente, vou finalizar esse vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado, minhas donas de casas. Fiquem todas com Deus, meninas e meninos, e até o próximo vídeo. Tchau!